poder. Cremos que és o elo perfeito entre o céu e a terra. Cremos que os anjos escutam tua voz quando o Senhor clama a eles por nós. Nós cremos que através do teu olhar podes ler pensamento de cada coração, nossa vida, nosso querer, pode saber e também conhecer nossa Santo Irmão Alto, confiamos no Senhor. Cremos que és para nós como uma luz, luz divinal que ilumina o nosso viver, pois nos ensinas como amar a Jesus. Cremos.